Olá, muito boa tarde. Começa agora o Agrimercado, Mercado Agrícola no meio do dia aqui no seu canal Agro Mais, 24 horas de agroinformação. É hora de conferir o andamento dos mercados agrícolas e financeiros neste momento que os negócios estão acontecendo aqui no Brasil e em todo o mundo. É o Agrimercado, Mercado Agrícola no meio do dia. A gente começa o programa de hoje, quinta-feira, conferindo inicialmente os indicadores do mercado financeiro. Dólar operando com leve alta nesse início de tarde, 0,2% agora há pouco, R$ 5,60, a cotação da moeda americana. Índice Bovespa, mercado de ações com queda forte, até 1,2% neste momento. Mercado tanto de ações quanto do câmbio, a expectativa da questão da votação dos precatórios. Já passou pela primeira votação na Câmara, na madrugada desta quinta-feira. Votação apertada, mas foi vencedor a ideia do estender, de furar o teto de gastos públicos, teto orçamentário, para garantir o novo Auxílio Brasil, substituto do Bolsa Família, de R$ 400,00, como meta aí do presidente Jair Bolsonaro. Votação foi apertada, mas foi aprovado em primeira votação. Tem uma segunda agora na Câmara, depois vai para o Senado. A gente vai ver daqui a pouco uma notícia resumindo essa situação e suas tendências. O fato é que o mercado financeiro está atento a essa situação. O que mais? Lá fora, a Bolsa de Nova York, índice Dow Jones com queda, 0,3% agora há pouco. O índice DAX na Bolsa de Frankfurt, na Alemanha, fechando com alta de 0,4%. Na Ásia, Bolsa de Xangai fechou com alta também de 0,8%. Petróleo oscilando bastante nesta quinta-feira, teve subindo fortemente, agora com uma alta um pouco menor, mais moderada, de 0,2% em Nova York, 0,7% em Londres. Preço na faixa de 81, 82 dólares o barril. Expectativa com a reunião do OPEP para ver como é que fica a produção de petróleo aqui para frente. A organização dos países exportadores de petróleo, mais a Rússia, que não faz parte do OPEP, mas é um dos maiores exportadores mundiais também, decidindo como é que se continua o aumento dosado da produção, ou se aumenta mais para atender um aumento de demanda. Tudo isso cria expectativa no mercado de petróleo, por isso que ele oscila bastante, está bastante volátil nesta quinta-feira. Mercado de commodities agrícolas, mercado dividido hoje, preço dos grãos em Chicago, divididos aqui, soja caindo 1,4% agora, mercado bastante volátil. Soja andou em alta no início dos negócios do dia, agora caindo 1,4% agora há pouco. Milho também, 0,5%. O trigo segue firme, com alta de 0,5%, refletindo condições de oferta apertada em termos globais. Tivemos problemas climáticos sérios que afetaram a produção em diferentes países. Então, o trigo está refletindo essa situação de aperto na oferta e, por isso, sobe 0,5% agora há pouco em Chicago. Arroz em casca em Chicago também com alta forte, de 1,7%. Na Bolsa de Nova York, açúcar subindo 0,4%, açúcar bruto. Cacau também 0,3%. O algodão cai 1,6%, sofrendo uma correção depois da alta de ontem. Uma queda de 1,6% nesse momento. Suco de laranja também com queda, 0,4%. E o café arábica em Nova York também caindo nesse momento, 0,7%. Daqui a pouco a gente dá uma atualizada também nos preços no mercado interno brasileiro, mercado físico, nas principais praças de comercialização. Mas antes disso, vamos conferir outro assunto de interesse direto e do nosso setor produtivo aqui do agronegócio, que é a situação climática. Estamos com safra de desenvolvimento nesse momento, colheita de trigo em andamento, plantio de soja, de milho em andamento também, país afora. Tudo isso requer um clima favorável para a evolução das plantações, do seu desenvolvimento depois do plantio. Eu converso agora sobre isso com o agrometeorologista Marco Antônio dos Santos, da Rural Clima, que excepcionalmente nos atende nesta quinta-feira, para dar uma atualizada nesse assunto extremamente importante para esse momento. Marco Antônio, muito boa tarde, muito obrigado por nos atender aqui no nosso Agrimercado. Clima está tudo transcorrendo normalmente, Marco Antônio. Vamos começar lá pelo sul, lá a safra de trigo em plena colheita no Rio Grande do Sul, acho que no Paraná já está terminando, o Rio Grande do Sul deve estar no começo ainda, mas com pleno desenvolvimento. Aparentemente o clima tem favorecido, é isso mesmo, Marco Antônio? Muito boa tarde. Boa tarde, Silmar, boa tarde a todos. Olha, Silmar, o trigo está indo muito bem, né? Apesar da chuvarada que deu lá em outubro, né? Nas
nos primeiros 15 dias de outubro, afetando a qualidade do trigo, mas agora, com o tempo um pouco mais firme, a colheita vem andando a passos largos agora, e principalmente a condição da qualidade do trigo, que melhorou bastante. Agora, com essa um pouco essa ausência de chuvas mais regulares em grande parte das áreas produtoras. Então, de uma certa forma, para o trigo as condições estão bem melhores. Já com relação às chuvas para as culturas de soja, milho, entre outras culturas lá do sul do Brasil, a ausência de chuvas regulares ainda não é um fator preocupante, apesar de que alguns produtores gaúchos e catarinenses têm paralisado o plantio da soja, esperando novas chuvas que deverão ocorrer no começo da próxima semana, né? Mas a tendência é que as condições estão muito boas, porque tem bastante água dos 10 centímetros para baixo, né? O que está sendo problema agora no solo gaúcho e catarinense é aquela camada de 5, 10 centímetros ali, as primeiras, né? Que ali não tem tanta água por conta dessa ausência. Mas para as plantas que estão em desenvolvimento, como o caso do milho, as condições ainda estão excepcionais, Gilcimar. Opa, aliás, os gaúchos estão precisando de uma boa safra de milho lá, foram duas safras frustradas exatamente por questões climáticas, né, Marco Antônio? Foram duas safras sucessivas perdidas aí, quase metade da produção, e é claro, agora isso afetou bastante o próprio mercado lá em Santo Rio Grande do Sul e Santa Catarina, particularmente. Então é uma boa notícia essa, Marco Antônio, um plantio correndo normalmente, pelo menos as coisas andando bem até agora. Está um pouquinho atrasado, né, Silmar? É. O plantio da soja está um pouquinho atrasado, mas nada também a se preocupar, pelo menos por enquanto. Eu acho que vai ter Eu estou achando que esse plantio mais tarde vai ser até benéfico, sabia? Opa! Agora, o milho está adiantado, né? Acho que o milho já está quase... O milho está bem adiantado. Isso pode trazer algumas frustrações, porque tem alguns milhos já em fase de florescimento, ali, pendoamento, e essa ausência de chuvas regulares, né, pode trazer algum aperto aí para um outro produtor ali, principalmente daquela região central de Ubirubá, entre Ubirubá ali, né, e Passo Fundo, que não está chovendo muito bem. Mas, de uma certa forma, Silmar, as condições não vejo que vai ser tão ruins, porque já na próxima segunda-feira volta a chover. Marco Antônio, ainda dentro do nosso mapa aqui, do território climático que a gente vai analisar, vamos subir para o sudeste, então, né? Começamos falando do sul. Sudeste, como é que estão as situações aí? Temos café, tem cana-de-açúcar, tem aí soja. Tem tudo, né? O sudeste tem de tudo, né? Praticamente, tudo. Né? A gente... Olha, Silmar, choveu bem, né? Está chovendo bem. O final de semana aí do feriadão foi marcado por chuvas regulares, né? Pegou boa parte aí das áreas produtoras. Está chovendo bastante em algumas áreas do Cerrado Mineiro e da faixa leste, ali da região da Zona da Mata de Minas. O sul de Minas está chovendo bem também. Não está chovendo muito bem no sul de São Paulo, ali na divisa com o Paraná. Mas choveu bem agora. Então, assim, e como tem prometendo chuvas mais agora para o final de semana, devido à frente que vai subir, então a tendência é de uma condição relativamente boa, viu, Silmar? Não vejo. Em novembro, está se mostrando com chuvas muito regulares sobre a região sudeste, principalmente sobre Minas Gerais, Rio de Janeiro e Espírito Santo, né? E isso pode até ser um problema, quando acho que agora a gente fala um pouco do Centro-Oeste, né? Essa condição, há uma tendência que os próximos 20 dias venham a ser marcados por chuvas extremamente regulares e até mesmo com algumas invernadas sobre essa faixa central do Brasil, o que pode prejudicar aí os tratos culturais, aplicação de fungicidas, né, herbicidas e tudo mais, além de afetar um pouquinho a produtividade por conta das baixas taxas de radiação solar. Agora, mais invernada, porque aqui no Sudeste, nós estamos em São Paulo, né? Foram agora um feriadão aqui com chuvinha, frio, ou seja, aquele clima que parece que a gente está lá no Rio Grande do Sul em pleno inverno, né? Ou seja, verdade. Não é normal uma situação dessa, né? Nós estamos aí em plena primavera, já quase chegando no verão, e aí você está me falando que tem mais invernada pela frente ainda? Olha... Olha, Silmar, infelizmente tem que falar, os paulistanos não aguentam mais chuva, né? Eu tenho vários amigos aí em São Paulo, como você, né? E todos me falam, Marco, pá, manda parar de chover aqui em São Paulo e tal. Falo, calma, pessoal, ainda tem mais chuva chegando, novembro deverá ser marcado por chuvas regulares. De uma certa forma, Silmar, até não é tão ruim para os reservatórios, né? Tem que deixar chover para os reservatórios. É ruim para o nosso dia a dia, né? Para quem quer... Mas é fato que vai chover, sim. E
há tendências de que novembro e dezembro, por conta de uma laninha, Silmar, tem que deixar bem claro que a laninha já está dando as caras, né? Ela, apesar de ela ser de fraca, moderada intensidade, mas ela já está começando a trazer um pouco mais de irregularidade das chuvas para o sul do Brasil. Né? Então as chuvas começam a ficar mais espaçadas no sul, e se as chuvas ficam mais espaçadas e quando a frente passa, como aconteceu, são de curtíssima duração, né? Essas frentes frias, juntamente com os corredores de umidade, ficam posicionados sobre a faixa central e norte do Brasil, então sudeste, centro-oeste, Mato Piba, né, o Mapitobá, tem uma tendência de chuvas muito regulares e até mesmo com invernadas agora no mês de novembro. Vamos para o centro-oeste, então. Situação normal por essa região, que é a mais importante em termos de produção de grãos atualmente? Olha, Silmar, com relação ao centro-oeste, tirando um pouco a região sul do Mato Grosso do Sul, que climatologicamente pertence mais ao sul do que ao centro-oeste, a tendência é de chuvas muito boas, tá? Com regularização do regime de chuvas e até mesmo uma invernadas, como eu falei. Isso traz uma certa preocupação aí, né, por conta do excesso de água só e uma pressão maior para doenças, dificuldades para a realização dos tratos culturais, mas em suma as condições estão perfeitas. Tem muitos e muitos produtores que já finalizaram o plantio da soja já há algumas semanas. Então, e a tendência agora, até sexta-feira, até amanhã, né, é de estar com pelo menos acima de 90% de área plantada no Mato Grosso, no Goiás, algo que fazia muito tempo que não se via. Né, dia 5 dia 5 de novembro já está quase tudo finalizado. E a tendência, como novembro e dezembro tem tudo para ser chuvoso, não vejo grandes preocupações, não, viu, Silmar? Pelo contrário. Muito bom. Bom, para finalizar, tem a região do Mato Piba, hein? Uma região que cresce muito, de maior crescimento ultimamente na produção de grãos, na área de cultivo. São estados importantes, Tocantins, oeste da Bahia, tem o Piauí, o Maranhão, uma região importante, e dentro disso aquele mapão do Mato Piba que não para de crescer. Como é que está a situação por lá, Marco Antônio? Se eu te falar que os caras não estão conseguindo plantar por conta de chuva, você acredita? Tá Opa! chovendo tanto, ali na região de Luiz Eduardo Magalhães, ali, que tem muito produtor parado porque não está conseguindo entrar por conta de chuva. Há um ano atrás a gente estava perguntando quando ia voltar a chover, que eu estou parado por conta de seca. Esse ano eles estão parados por excesso de chuvas em algumas áreas. E a tendência, Silmar, é de chuvas muito boas. Acho que não vejo grandes problemas. O fato da laninha tirar um pouco a pressão de chuvas do sul do Brasil, a tendência, lógico, que é chover bastante nas áreas mais ao norte, né? Então, sudeste, centro-oeste e Mato Piba. Então, novembro vai ser marcado por chuvas bastante expressivas também nessa região do Brasil. Marco Antônio, algum alerta específico aí agora para fins de novembro, para dezembro, inclusive para o Nordeste, né, que a gente tem falado pouco no Nordeste, outras áreas além da questão de grãos, né? Como é que está a situação por lá? Você Para você sabe tem uma área que crescendo muito em termos de grãos, que é uma área que envolve, tem o um centro no Sergipe. É um estado que está crescendo muito na produção de milho, com altíssima produtividade. Um negócio espetacular que está acontecendo por lá. eu vi isso daí. Que é E você Sergipe, sabe, Pernambuco Silmar? e Alto, se não me engano. Chama É, Ceará, você sabe, região. Silmar? Você sabe, Silmar, que eu tenho uma dívida com o povo nordestino ali, né? Que eu falo tão pouco dali que os caras me cobram direto. E quando eu faço lives, quando eu estou em alguma palestra online, o pessoal entra e me pergunta, porque a gente tem uma audiência muito grande desses produtores e a gente fala muito pouco. Mas, Silmar, não é um ano que vai chover muito lá para eles, infelizmente. Eu estava até dando uma olhada ontem à tarde sobre isso. Não é um ano que vai chover, você fala assim, vai chover muito, como foi ano passado. É um ano que chove, chove regular, chove dentro da média lá para eles. Não é um ano chovedor, não, infelizmente. Infelizmente não é uma assim, chove, vai ter chuvas, principalmente a partir de dezembro e janeiro, que é o mês que mais chove lá para eles, mas não é aquela chuvarada como devia normalmente, quando em anos de laninha se tem, sabia? Porque quando se fala em laninha, se pensa seca no sul e chuva no nordeste, né? Esse ano não, esse ano pode ser que chova um pouquinho menos. Porém, há uma tendência de que a zona de convergência intertropical, né,
que é que manda chuvas para o Nordeste durante o verão, deve se instalar um pouco mais cedo esse ano, por conta das temperaturas mais quentes do Atlântico. Então, lá para meados de janeiro e fevereiro, deve começar a querer chover. Mas até meados de dezembro, as chuvas vão ser bem irregulares no interior do Nordeste. Para finalizar, Marco Antônio, algum alerta específico para outra região, para a região Centro-Sul, a nossa específica aqui, não? Olha, Silmar, acho que são dois alertas que eu vou é um dividido em dois, né? Assim, ó, estamos com uma laninha, a laninha ganhando forças agora no mês de novembro, mas a gente está até brincando aqui internamente que ela é voo de galinha, né? Porque ela, do jeito que ela quer, ela está resfriando, ela já aquece rapidamente, então já em janeiro ela perdeu forças, essa laninha, mas ela vai deixar o novembro e o dezembro com chuvas mais irregulares, não só no sul do Brasil, mas Uruguai, sul do Mato Grosso do Sul, sul do Paraguai e Argentina também poderão ter chuvas irregulares agora nesses próximos 60 dias. Em contrapartida, chove bastante na região centro-norte do Brasil por conta disso. Então, os produtores do sul tomar um pouco de cuidado, porque as chuvas vão ficar, não vai ser uma ausência, não vai ter aquela estiagem de 20 dias, mas uma outra semana pode ser um pouco mais seca e chover a cada 10, 15 dias, né? E já em relação à região mais central e norte, é excesso de chuva. Então, esses dois pontos têm que ficar aí um pouco com cuidado, um com excesso de chuvas, outro com um pouco de falta. Nada é perfeito, né, Marco Antônio? Muito Ah, num bem. país continental igual ao nosso, não, né? É, exatamente. O país é grande, tem de tudo. Marco Antônio, muitíssimo obrigado pela entrevista, atualizando aqui o nosso produtor sobre as condições climáticas e suas tendências. É, a gente fica por aqui, qualquer hora dessa a gente volta a conversar, possivelmente na segunda-feira, para dar mais um atualizado. Por enquanto, é isso. Uma boa tarde, Marco Antônio. Um bom final de semana se a gente não conversar mais. Obrigado. Eu que agradeço, Silmar. Uma boa semana a todos aí. Um bom restinho de semana a todos aí. Perfeito, obrigado. Muito bem, vamos em frente com os nossos indicadores. Agora é hora de dar uma conferida aqui no mercado físico, as cotações no interior do país, alguns produtos básicos do nosso agronegócio. Começa pela soja, hoje pela manhã, preço na sua maioria em queda, hein? Queda pequena, mas caindo quase tudo, hein? Quedas até mais fortes aqui, Uberlândia, por exemplo, a queda de 2,1% para 1,6250, refletindo o mercado de ontem, né? Chicago caiu, o dólar também. Então, aí isso afetou diretamente o comportamento do mercado interno em praticamente todas as praças que a gente acompanha diariamente, como a gente vê no nosso quadrinho. Vamos ver o milho. O milho tem menos alterações. Milho tem um aumento aqui no Porto, é isso? Não, a queda de 4,4%, queda forte, hein? Refletindo também a queda de ontem de Chicago e do câmbio. Paranaguá caindo para R$ 86 por saca de 60 quilos. As praças do interior, pelo menos na manhã de hoje, estavam aí todas elas estáveis. É, nessas regiões, conforme a gente vê no nosso quadro. Bom, daqui a pouco a gente vê mais cotações de mercado físico, mas vamos em frente aí com as nossas notícias desta quinta-feira. Vamos ver o que está rolando. Olha, hoje começou em Brasília a fase decisiva do leilão do 5G, a nova geração de internet móvel. A sessão foi suspensa logo no início para a cerimônia de abertura com autoridades e retomada na sequência. E vai longe ainda esse leilão, extremamente importante e muito esperado, com muitos participantes nessa disputa pelo 5G, a nova tecnologia do nosso celular, que deve ser implementada já a partir do ano que vem. Serão analisadas 15 propostas entre empresas e consórcios que têm interesse em explorar a tecnologia no Brasil. A primeira etapa do leilão aconteceu no dia 27 de outubro, quando as empresas e os consórcios interessados entregaram toda a documentação para participação no leilão. Hoje, a abertura dos envelopes será feita por técnicos da Anatel. Eles vão analisar todas as propostas para saber em quais faixas de frequência existe competição e quais valores foram oferecidos por elas. Vence quem apresentar o maior valor. O leilão só deve terminar amanhã por causa da quantidade de empresas interessadas. Se todas as faixas de frequência forem arrematadas, o leilão deverá movimentar 50 bilhões de reais. E durante essa madrugada, os deputados aprovaram o texto base da PEC dos precatórios, proposta que abre o caminho para um novo Bolsa Família, o Auxílio Brasil.
Por 312 votos a 144, a PEC dos precatórios foi aprovada pelos parlamentares. A proposta abre espaço para novas despesas de R$ 91 bilhões e 600 milhões de reais no orçamento da União em 2022. Com isso, o governo deve conseguir viabilizar o pagamento de R$ 400 mensais do Auxílio Brasil para cerca de 17 milhões de brasileiros. O programa vai substituir o Bolsa Família. O governo enviou a PEC ao governo para limitar o valor das dívidas que precisaria pagar no ano que vem, liberando recursos. A proposta também altera a regra do teto de gastos, medida criada em 2017 para evitar o descontrole das contas públicas. E a balança comercial brasileira registrou um superávit de apenas 2 bilhões de dólares no mês de outubro. O valor é 54% menor que o registrado no mesmo período no ano passado. Os dados foram divulgados pela Secretaria de Comércio Exterior do Ministério da Economia. Os embarques totalizaram 22 bilhões e meio de dólares no mês passado, registrando um avanço de 27% na média diária sobre o desempenho de outubro de 2020. Já as importações somaram 20,5 bilhões de dólares no período, um aumento de quase 55%. Para a agropecuária, o crescimento nas exportações foi de 19% na comparação com o mesmo período do ano passado, enquanto que a indústria extrativa acelerou 40% e a de transformação subiu 24%. Já pelo lado das importações, houve crescimento de 45% no setor agro, de quase 142% na indústria extrativa e alta de 51% na indústria de transformação. Destaque para os embarques para China, Hong Kong e Macau. Já estão surgindo iniciativas práticas aqui para cumprir o que o Brasil está prometendo lá na COP26, a Conferência do Clima, que está se realizando essa semana toda e semana que vem em Glasgow, na Escócia. A JBS, a segunda maior companhia de alimentos do mundo, firmou uma parceria com a Royal DSM para implementar um projeto com a meta de reduzir a emissão de metano entérico, bovino, em escala mundial. Para alcançar esse objetivo, a JBS utilizará um suplemento nutricional desenvolvido pela DSM para melhorar consideravelmente a pegada de gás de efeito estufa na cadeia de produção de carne bovina. O acordo foi assinado na COP26 em Glasgow, na Escócia. Segundo a DSM, o desenvolvimento desse suplemento, chamado Bovaer, transcorreu por mais de 10 anos, por meio de 45 testes de longa duração em fazendas em 13 países, espalhados por 4 continentes, o que resultou em mais de 48 estudos publicados em revistas científicas independentes. Aí soluções já estão surgindo aqui para a pecuária, para evitar que a pecuária acabe sofrendo aqui com essas restrições novas que começam a surgir em função das questões climáticas que envolvem o mundo inteiro, o país assumindo compromissos nessa conferência para tentar conter os gases de efeito estufa e também o metano. Olha, o número de empregos com carteira... Não, é isso não. Vamos para nosso mercado físico. Antes disso, mercado físico, segunda parte. Vamos dar uma conferida aqui nas cotações. Como é que estão as cotações do boi gordo? Boi gordo com preços estáveis, né, pelo menos até amanhã de hoje, sem alterações. A gente não está vendo nenhuma alteração significativa, mas os preços continuam lá embaixo, bastante pressionados pela ausência das exportações, especialmente para a China, que continuam paradas, exportações de carne bovina. Os preços não tiveram alterações nessa quinta-feira, mas preços ainda bastante baixos, como a gente está vendo aqui, especialmente em Goiás, preço na faixa dos R$ 240 pela arroba. Vamos ver os preços do café. Café na sequência aqui. Preço em alta, refletindo a melhora do mercado internacional no dia de ontem. Sul de Minas, R$ 1.270 por saca de 60 quilos, 0,8% de aumento. R$ 1.275 no Cerrado Mineiro, também com o mesmo percentual. Já o Conilão com queda, 1,3% em Vitória do Espírito Santo. Vamos ver o arroz. Arroz em casca com preços em queda no sul do país, -0,7%, 0,8%, dependendo da praça. Na região central do Rio Grande do Sul, maior estado produtor, 67,35, saca de 50 quilos de arroz em casca.
Comprou algodão? Algodão com alta. Continua com alta expressiva, refletindo o mercado internacional. Vendo aqui em São Paulo, R$6,10 pela libra peso, algodão em pluma. Alta de 1,7%, R$6,10, hein? O que mais? Temos feijão aqui com alterações também. Feijão com alta aqui em São Paulo. Carioquinha em São Paulo, no atacado, subindo 1,8% para 277,50, saco de 60 quilos. E para finalizar, rapidamente, temos o trigo ainda. Trigo com alterações no Rio Grande do Sul, com alta, né? 2,7%, R$1.520 a tonelada. Isso em plena colheita, né? Preço do trigo muito fortalecido, mercado firme, em função do mercado internacional, como a gente viu, está em alta. Nós vamos ficando por aqui com o nosso agrimercado dessa quinta-feira. Voltamos às 18h30 com o consultor AgroMais, aqui nesse mesmo canal. Uma boa tarde e até lá.